Pessoal, achei essa árvore caída aqui, ó, querendo fazer o meu acampamento nesse local aqui, ó. Então, vou mostrar direitinho para vocês aqui, ó. Tem muita lenha que eu vou precisar bastante. Hoje tá frio. Tá um tempo, parece que virou para chuva. Tem essa árvore caída aqui, ó, que eu vou aproveitar ela para eu estar fazendo o meu abrigo. Pessoal, então limpei tudo aqui, ó, para tá fazendo o meu abrigo. Vou tá jogando a lona por cima dessa madeira aqui, ó, a lona assim. E hoje eu tenho que fazer um abrigo mais quente, que é previsão de chuva, vento e vai cair bem a temperatura. Então preciso fazer um abrigo mais quente. Então eu vou jogar a lona aqui por cima. Esse lado de trás, eu pretendo descer a lona até embaixo, para impedir o vento que vem de lá, que isso daqui é o lado da água, o lado da represa. Então, para cercar o vento que vem de lá para não pegar em mim. E essa frente aqui eu vou deixar levantada e vou estar fazendo a fogueira bem aqui de frente com o acampamento, bem de frente com o abrigo, para estar me aquecendo à noite. Aí pessoal, a noite está caindo, estou acelerando aqui, é, montando a rede já. Vou estar acendendo uma fogueira aqui agora, pro calor pegar lá em mim. Pessoal, tá mostrando aqui o abrigo. É, tá montado aí o esquema. Por cima. Mostrar a parte de trás aqui. Aí, ó, tá amarrado aqui na árvore, estaca no chão. Aí agora só tá fazendo a fogueira aqui de frente. Atrás da fogueira eu vou estar fazendo uma barreira de madeira também, fincando quatro pau e fazendo uma barreira de madeira também, que é pro calor não ir para lá, para segurar esse calor para cá, pro lado que tá a minha rede. Pessoal, aqui ó, tinha uma árvore caída aqui, já aproveitei ela, vou aproveitar essa. Eu vou estar fazendo uma mesinha aqui para me estar cozinhando, colocando as coisas em cima. Fazer rapidão aqui. Aí ó, comprei um machadinho também para estar usando aqui no acampamento, mas eu não amolei ele, tá muito cego, tá muito ruim de corte. Então tem que dar um talento no fio dele. Aí pessoal, acampamento montado, ficou excelente. Tá aí a fogueira, ó. Aqui de frente, ó,
Eu fiz essa barreira de madeira, finquei quatro bambu, coloquei as madeiras no meio, amarrei as pontas. E do lado de cá, ó, fiz a mesinha aí para estar cozinhando, picando alimentos, coisa em cima. Tá aqui, ó, a rede armada. Aí tá aí, ó, o toldo eu pus por cima da árvore. Coloquei mais esse plástico aqui do lado, ó, para barrar o vento que vem lateral. Aí ficou muito quente, ficou top demais. Ah, o calor da fogueira tá entrando lá, ó, e as lonas aí tá segurando o calor lá dentro. Do lado de cá essa barreira ajuda para o calor não dissipar para lá. Então o calor fica aqui nessa região aqui do acampamento, ó. Fica aí, ó. Tá muito quente ali onde que tá a minha rede. Pendurei minha mochila aqui, ó. De baixo também. E aqui, ó. Ó o tronco da árvore. A lona tá por cima do tronco. Aí, por que que eu escolhi esse local aqui também para tá fazendo o abrigo meu aqui? Essa árvore, ela caiu. Então, ela aqui me protege, ajuda a segurar se caso cair algum galho ou cair outra árvore. Então ela me dá um pouco de proteção, não é 100%, mas já ajuda. Aí, ó, mesinha aí, cozinhar daqui a pouco. Fogueirinha. Minha proteção lá, ó. Então aquelas madeiras ali, ela tá bem na reta da fogueira. Ela ajuda a não deixar o calor ir embora e rebater esse calor pra cá, pra dentro aqui do meu abrigo. Ficou muito top. Pessoal, tá fazendo um rango aqui então. Tá fazendo uma janta aí, ó. Tem aqui, ó, uma bisteca de copa. Bisteca suína. Toucinho. Bacon, calabresa e quirerinha de milho, ó. Então vou estar fazendo aí uma quirerinha. Tem gente que chama de canjiquinha. Tá ali os temperos, que tem alho. Vou fazer com gordura de porco. Aí pessoal, coloquei o alho lá, agora coloquei aquela bisteca, a carne de porco ali. Tá tão quente que o alho fritou imediatamente. Na hora que eu coloquei já fritou. Tô pondo a linguiça, o bacon, separei um pouco de toucinho aqui, que eu acho que eu fritei muito, quantidade. Aí não vai caber na panela, então estou separando aqui os toucinhos e colocando só as calabresas e o bacon para ela amolecer. Vou deixando ela aqui, ela já vai cozinhando aos pouquinhos também. Depois eu só misturo. Pessoal, cozinhei a quirerinha aqui separada e ela já está quase no ponto já. Agora eu vou misturar lá, para ela pegar o sabor lá das outras coisas. O tempero tá perfeito. Aí, pessoal, tá pronta a quirerinha, ó. Pensa num trem bom. Bom, tá tirando o fogo aí, tá jantando então. Pessoal, a quirerinha, jantar então. Depois vou jantar e depois vou lá na represa, vou tomar um banho ainda, que eu tô todo suado, mexendo com fogo, armando o um acampamento aqui. E bater essa quirerinha show aqui, ó. Quem gosta de quirerinha, deixa nos comentários aí, ó. Quem é fã de quirerinha. Pra variar, esqueci a colher. Agora eu vou comer com essa daqui, mas ficar sem comer eu não vou não.
esse acampamento ficou top demais, galera. Gostei pra caramba aqui do da cobertura que eu fiz. Fechei aqui do lado pra não vir vento. Fogueirinha aqui, ó, tá aquecendo aqui dentro tudo. Tá show demais. Muito bom. Um dos meus pratos prediletos é isso daqui, ó. Quireirinha. Aí, pessoal, já ranguei. Botei uma lenhinha no fogo. E vou estar indo lá para a beira d'água lavar essas vasilhas e tomar um banho e vir dormir. Ai, que água gelada! Puta que gelo! Tá mais gelado que a água da cachoeira aquele dia. Pessoal, ó, tem uma armadilha ali pro camarão. Já tô vendo os camarãozinhos do lado da garrafa. E aqui tá o outro, ó. Aí amanhã cedinho eu vou estar vindo ver aqui se algum camarão entrou aí dentro. E agora partir para lá pro acampamento, vou dormir, já tô cansado. Dá só uma olhada nessa árvore aqui, pessoal, de que é de espinho. Os espinhos enormes, ó. Se você bobear à noite e bater a mão, não tá enxergando direito com a da escuridão, meteu mãozão. Fura tudo. Aí, pessoal, a rede aqui arrumadinha para deitar. Coloquei um isolante térmico aqui. Um saquinho de dormir. E vou cair para dentro aí da rede e tirar aquele cochilo que tô cansado. Aí, pessoal, deitado aqui já no esquema. Só fechar aqui, ó. Apagar a lanterna. E puxar o cochilo. Amanhã cedinho. Primeira coisa, vou levantar aqui e vou correndo lá ver as armadilhas de camarão, se pegou camarão, pra tá usando aí na pescaria de isca. Aí, pessoal, agora começou a chover de verdade mesmo. Correndo água. As minhas botas tava bem ali debaixo onde começou a cair a água. Coloquei ela mais pra cá, tá tudo no esquema, vou voltar a deitar. Então, o negócio é voltar a dormir. Bom dia, pessoal. Pensa numa noite gostosa de sono, nessa rede, com esse barulho, essa chuva. Tá bem friozinho. O abrigo aqui deu conta, não molhou nada, não choveu ali, nem nas minhas coisas. A chuva só apagou minha fogueira ali. Então, levantar. Levantar, pessoal. É, tá acendendo o fogo aí de novo, tá fazendo um café. Tomar um cafezinho e vou descer lá para ver aquela armadilha de camarão. Ver se dá uma maneirada na chuva. Ver se tem uns camarãozinhos lá na armadilha. Mas pescaria hoje parece que melhor. Hoje é chuva e chuva mesmo o dia inteiro. É bacana o acampamento com chuva assim. Mas para dormir é maravilhoso. Bora acender essa fogueira aí. Pessoal, tirar essa rede aqui para
ter mais espaço aqui para mim poder estar fazendo as coisas aí. Só cobri lá a lenha sequinha. Sabia que era previsão de chuva? Pessoal, tá fazendo aqui um fubá molhado. Tem gente chama também de fubá suado. Para mim tá tomando café. É com fubá mesmo, que é fubá fininho. Você umedece bem ele, refoga um alho com sal e coloca ele e deixa cozinhar. Ele vai ficando soltinho, você vai amassando os carocinhos que ficar, ele vai ficar aquele, vai ficar igual um cuscuz, só que o cuscuz é com milho mais grosso, né? Com carocinho mais grosso, e ele não, é feito com o fubá, aquele fubá fininho mesmo. A turma faz bolo, faz essas coisas. E aí, pessoal, pega o fubá. Pega o fubá, põe um pouquinho d'água. Aqui na panela só tem óleo por enquanto. Caiu água aqui, pessoal, por isso que pegou fogo assim. Tinha caído um pouquinho de água dentro do óleo. Ó, quando pinga a água da chuva. Tá, já tem que pôr o negócio aqui. Agora é só ir mexendo. Bom pra caramba. Sentando aqui, que lá dentro não dá não. O vento tá levando a fumaça lá pra dentro. Vou começar a apagar o fogo já. Tô tomando café aqui e vou descer lá, dar uma olhada naquela armadilha lá de camarão. Depois voltar e tá desmontando o acampamento. Aí, pessoal, deixei o caiaque aqui. Esqueci de virar ele, devia ter virado ele de boca para baixo para não ter, molhar. É antes que molhou. Mas daqui a pouco eu venho e viro ele. E aí, pessoal, será? Esse tempo frio não é muito bom não. Nem para isso. Caraca, não é que tem mesmo, pessoal? Ó, eles pulando dentro. Isca tem, o problema é pegar peixe com esse tempo. Aí, pessoal, já desmontei o acampamento aqui, ó. Tô partindo. Agora eu vou pescar um pouco aí de caiaque e tá procurando rumo aí de... Tá pegando o caminho de casa. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Desmontei o local do acampamento aqui. Desmontei tudinho, ó. Deixei nenhuma sujeira. Fogueira totalmente apagada, tá chovendo ainda. Aí essa mesa aqui do mato, ó. Vou deixar. Quem sabe eu venho outra hora, ela tá em pé aí ainda. Essa ilha aqui tem várias árvores enormes caídas. Eu vou mostrar essa daqui
por inteiro para vocês, ó. Ali onde que eu acampei, ó. Aí vem vindo, ó. Vamos lá na raiz dela. Ó. Aqui, ó. Ela levantou, caiu, levantou a raiz e tudo e foi. E eu já vi várias caídas aqui. Eu não sei por que acontece isso. Porque não sei se é o solo que não dá sustentação, alguma coisa. São várias dessas árvores que tem caído por aí. Lá na beira de onde eu tô pescando tem outra. Então aqui para acampar tem que ficar ligeiro. Porque uma árvore dessa cair, meu, faz um estrago, hein? Ó. Gigante o cupim. Ó. E com a mão totalmente esticado para cima aqui, ó. Eu tenho 1,83 m. Ó. Com a mão erguida não dá no topo dele. Olha só essa árvore que legal. Ah, a casca dela parece um... Não falo um couro de dinossauro. Todo cheio de... ranhuras, ó. E não é aquela que tem espinho. Essa já é uma outra. Ela tem uma casca grossa. Bem diferente. E alta, ó. Bom, aí pessoal, ó. Por isso que a gente tem que insistir nas coisas. Aí, ó, chuva, mas deu certo, ó. Pelo menos um bonito saiu, ó. Tô com não show. Vou arremessar lá que eles não andam sozinhos, deve ter mais. Mandar ele pra vida. Tô com naré, dificilmente eu como. Tenho dó de matar um peixe desse daqui, ó. Não vai pra vida. Ô, pessoal, opa, peixinho bom. Peixinho bom. Ó, tucuninha. Vida gostosa. Aí pessoal, mais um bonitinho. Deu uma batida nervosa lá, um pulão, achei que era grande. Pra vida. Aí pessoal, mais um bonitinho.
cá. Aí, ó. É pra vida. Mais um, pessoal. Esse já foi pra vida direta. Aí, pessoal, varinha ultralight aqui, ó. Essa varinha aqui é de 3 a 6 libras. Já tirei um tucunaré aqui de 1,5 kg com ela. Molinetinho, ó, um Joker Black 800. Linha finíssima, 0,25. Ó. Camarãozinho artificial com jig head de acho que é 3 gramas, 2 gramas por aí. Dá pra fazer brincadeira. Isso é pequeno demais, pessoal. Olha o porqueirinho. Pessoal, até em Acundal. Já deu para se divertir já. Tá dando para brincar. Vai sair peixe grande ainda. Outro, pessoal. Jogar e tirar. Esse é tucuninho. Pessoal, quero agradecer aí todo mundo que acompanhou o vídeo aí. Dá aquela força, se inscreve aí no canal, deixa o seu like se você gostou. Um forte abraço a todos aí e até um próximo vídeo. Valeu, pessoal.